Será que é hoje que eu vou mandar esse presente embora aí para sua casa? Será? Você precisa comentar aqui na live do Facebook o que que você acha que tem aqui dentro. Eu já dei duas dicas. Tem na cozinha e serve para misturar ingrediente. Comenta na nossa live, comenta no WhatsApp. Primeiro que acertar, vai faturar. Agora sim, vamos de Mari Verdan, que tá maravilhosa, de Animal Print, do meu lado. Boa tarde, amiga. Boa tarde, amiga. Boa tarde, pessoal que nos acompanha. Ah, amiga, hoje eu já tô toda trabalhada na onça, né? Tem que dar uma diferenciada. Tá maravilhosa. Tá do babado. Hoje, TBT, vamos pro passado de quem? Pois ou do quê? É. Primeiramente, eu quero aqui desejar, na verdade, hoje 9 de setembro, né, dia do administrador, meu dia. É verdade, também, parabéns de verdade. Obrigada. E também dia do veterinário, eu quero mandar um abraço e um beijo aí para todos os formados em veterinária e administração. Bom, hoje o TBT é muito especial, que na verdade é aniversário aí de um ícone, né, de comédia, dos filmes de comédia romântica, que é o Adam Sandler. Ele comemora hoje 55 anos, Tati. E olha, é muito filme. Na flor filme, da idade. Né? Na flor. E muito filme aí pra contar. É, muita história, o crescimento dele. Eu vou pedir pro pessoal já colocar a primeira fotinha. Que... Do túnel do tempo, a do primeira túnel. Imagem, é, inclusive. É que ele, eu escolhi essa foto dele, né? Porque foi assim, logo que ele começou aí a sua carreira. Na verdade, ele tinha uns 17 anos quando ele começou a carreira aí, fazendo stand-up, viu? E hoje ele é o rei dos melhores filmes de comédia, de ação e também de comédia romântica. Ele que comemora 55 anos hoje, né? Já fez aí grandes sucessos em vários filmes. E eu sou fã. Eu também. E você trouxe vários filmes dele... No entanto, um dos meus favoritos você deixou pra trás. Mas tudo bem, no final eu falo qual que é. Ah. Mas vamos de próximo, a próxima fotinha dele aí, que está com a esposa, Jack Sadler, né? Eles estão juntos aí há 18 anos, desde 2003. Jack também, ela, na verdade, ela tem 47 anos, também é atriz, é modelo, é humorista e também tem aí várias aparições nos filmes que o próprio Adam escreveu e produziu. Ah, então, que legal! Se a gente perceber, assim, na verdade, se a gente for parar pra prestar atenção nos filmes que ele faz, ela sabe aquela moça que passa em algum lugar ou ela faz alguma tá apresentação? Ela sempre tá presente nos filmes dele. Que legal. A próxima fotinha é uma foto em família, né, que eu trouxe, que é o Adam, a Jaque, a sua filha Sunny, né, de 12 anos e também a Sadie, de 15 anos. É uma família muito, muito privada, né? Como eu te disse, sim, hoje pesquisando muito sobre... Muito discreta. Pesquisando sobre a vida dele, descobri que a esposa não tem Instagram, somente ele mesmo, e ele posta poucas coisas, viu, Tati, da vida pessoal dele. Ela nem tem Instagram, não tem, né? Você ela comentou. Não tem. Só ele mesmo e a maioria das coisas aí que é divulgado, que é postado na página dele, é coisa de trabalho, filme, projetos que ele participa e faz. Que legal. Inclusive, você trazendo foto das duas filhas dele, eu li recentemente ele comentando, né, pandemia, quarentena, muito tempo em casa, ele decidiu, vou apresentar alguns dos meus filmes para as minhas meninas, né? Uhum. E elas não são muito chegadas em assistir filmes. Ah. Elas assistiram 20 minutos de um dos filmes que ele colocou e não durou nada. Não conseguiu prender a atenção delas. Ele tem tanta atenção de tantos fãs, mas as próprias filhas ele não conseguiu. Não deu muito certo. Pois acontece, é, né? Acontece. Casa de ferreiro, espeta de pau. É assim mesmo. É isso mesmo. Próximo aqui, eu trouxe o primeiro filme dele, né? Na verdade, é o primeiro que ele gravou e fez grande sucesso, que é Billy Madison, né? Que é um herdeiro bobalhão. Esse filme foi exibido em 1995, é um filme que fala sobre um preguiçoso, né, que deve voltar à escola a fim de assumir a empresa do seu pai. Então, é o primeiro filme, né, do Adam, e assim, muita gente já assistiu, inclusive ele tá na listinha lá dos melhores e mais assistidos dos filmes dele. Que legal! Pois é. E foi o primeiro que lançou, né? Foi o primeiro que lançou. Bacana. O próximo aí não é o primeiro, mas é um também dos mais assistidos. Inclusive, esse daí eu trouxe porque você me indicou. Esse aí sempre que tá passando aí na TV, tá ali pelas metades, eu paro pra assistir.
Pois é, esse daí é Juntos e Misturados, né? Esse filme aí foi as telinhas em 2014, com a Drew, se eu não me engano, né? O nome dela, Drew. Ele e ela são protagonistas aí de Juntos e Misturados. Mais um comédia romântica. Mais um. Esse daí é Esposa de Mentirinha. Eu já assisti, é maravilhoso. 30 e 10 vezes. Nossa, e a gente não cansa, né? E esse daí foi ele, na verdade, de 2011. E tem como protagonista a Jennifer Aniston. E os dois, assim, ai, é maravilhoso. Eles começam aí um relacionamento de mentirinha que acaba dando super certo. E no próximo aí, eu trouxe o último dele, que foi o último gravado da Netflix, né? Que é Hubby Halloween. Ele gravou em 2020, foi as telinhas em 2020. Fala aí de um Halloween onde ele procura entender a data, né? O motivo dessa comemoração. E é um filme da Netflix. Então, para o pessoal aí que é fã do Adlan, quiser dar uma matar a saudade, uhum, na verdade, né? Esse é o último que ele gravou aí fazendo um dos seus trabalhos. Esse eu não conheço. Não, então, esse é o último. É novo, é 2020. Eu também não assisti ainda, mas é maravilhoso. Que bacana, esse eu não conheço. Tava até comentando contigo que uma produção também é Adam Sandler na Netflix em parceria com Jennifer Aniston. E aí relembro que você trouxe há pouco o filme Esposa de Mentirinha, sim, com os dois juntos. Tinha tudo para ser ótimo, né? Tinha tudo para emplacar, tinha tudo para ser um filme... Bom, de novo, essa duplinha, Jennifer Aniston e Adam Sandler, mas é um filme que deixou a desejar. Se não me engano, é alguma coisa de Mediterrâneo, busca no Mediterrâneo, assalto no Mediterrâneo, enfim, que é uma produção Netflix, deixou muito a desejar. Não sei se é o caso desse, porque esse eu ainda não acompanhei. É bom você falar, porque nas pesquisas, tem uns lá que eu não quis trazer aqui pro pessoal, mas sim, tem uns que é os menos assistidos, os mais odiados, que você... Sabe aquele filme que você demora 3 anos pra escolher, escolhe, e aí quando chega fica no final do filme, você fala, não acredito. Claro, sei, sempre tem. Mas, ó, respondendo a provocação que eu fiz no início, o filme que eu gostaria que você tivesse trazido e não trouxe, Gente Grande. Ai. 1 e 2, que inclusive já foi destaque no nosso quadro de sexta aqui no A Casa é Sua, que é o Sessão Pipoca. Nós já falamos desse filme por aqui. Eu sou fã. Eu sou fã, né? Você falando do filme, mas também sou fã desse quadro aí que você tá contando. Ah, é amanhã. Bom, chega, acabou? Acabou. Hoje você não trouxe TBT seu? Ah, hoje não. Hoje você não quis voltar pro passado com a nossa turma? Ai, na verdade, assim, tem até... Ficou muito hollywoodiano hoje, né? Não ia dar pra competir. Eu tenho foto aqui, né? No balneário. Não dá muito certo, né? Pra colocar lá. Não dá, né? No Orna, que me zoou. Amiga, obrigada, viu? Te espero segunda no Babados e Boatos. E antes da gente encerrar, ainda tem aí uns minutinhos. Ah, eu quero saber quem tá ganhando esse Exatamente. Presente aqui. Exatamente. Você tem palpite? Ah, eu não sei. Eu queria falar, mas eu acho que não é, ou eu acho que é, não sei. Então fala. O que você acha? Eu acho que é um mixer. É isso? Você acertou. Ah, é sério? Mas você acertou, mas você não vai levar, porque você não comentou aqui na live. Nem se eu tivesse comentado, você não ia deixar, né? Não ia deixar. A prata da casa não ganha. Quem então tá faturando o mixer foi a primeira pessoa. Eu tô de olho. Temos até o VAR aqui do A Casa é Sua. Meu tambor. Foi... Rufem os tambores. Por favor. Ela é uma mulher que já faturou aqui numa casa sua. Tcharam! Tainara Santa Rosa. Tainara que já ganhou aqui em casa. Ó, teve também a Sara Cristina, comentou tanto na nossa live quanto no nosso WhatsApp o palpite, que seria um mixer, mas a Sara foi atrasada em 2 minutos. Não deu, Sara. Dessa vez não deu, né? Fala dessa vez a Sara não conseguiu por 2 minutos de atraso. Antes ela falou que seria outros objetos, mas aí não deu. A Tainara foi mais rápida. Tainara, me manda aqui no nosso, no nosso Messenger, na caixinha de bate-papo no Facebook ou até mesmo no nosso WhatsApp, o seu endereço, porque eu vou pessoalmente te entregar esse mixer e eu aceito que você faça um suco com o seu presente pra mim, viu? Quero tomar um café na sua casa, um suco com esse mixer novo, quero te conhecer pessoalmente, viu? Agora sim,
Me encerro aqui do A Casa é Sua com aquele agradecimento diário para o Eliseu Júnior da Loja Estrela Casa e Decor, a loja que veste a minha casa. Todo o cenário aqui de casa é dessa loja linda de móveis e decoração, que está lá na Rua João Silva, 929, no bairro Lapa. Vou ficando por aqui, mas amanhã o sextou, você sabe, é comigo. Um beijo e até lá!